Boa tarde, professor Ivani. Boa tarde. Boa tarde, é um prazer falar com você. Prazer é todo meu, uma honra falar com o senhor. Nada, essa para nossa comunidade é muito importante, né? Dois Professor. acadêmicos pretos, isso é muito bom. Professor, a gente sempre dá um tempinho, de uns 3 ou 4 minutos, para dar tempo do Sem pessoal problema. entrar. Ah, isso Sem problema. dá só um minutinho. E, professor, como é que está a quarentena do senhor? Eu estou proibido de sair de casa, né? Minhas filhas me proibiram, então eu não posso nem botar a cara na rua. Mas estou produzindo muito, conversando muito, né? Temos uma boa notícia aí mais na frente, muito boa para a comunidade em geral. Um projeto que nós desenhamos, conversamos com intelectuais do Brasil todo, né? E está andando, vai ter um impacto muito forte na sociedade. E estamos produzindo. Falando com o Está ponto de produzindo. vista internacional, local, né? Escrevendo artigo, participando de lives de vários grupos que convidam. E é importante para nós, né? Um pouco Com certeza. nessa compasso de espera com relação à volta das aulas, né? É, não, Tudo porque já muito, era muito. importante antes, né? Nesse contexto é urgente. É, assim, a discussão sobre toda a temática racial sempre foi importante, mas agora Sim. é urgente, né? A gente Urgente, continuar urgente, a urgente. produzir essa. Não, é tá proibido mesmo de sair de casa. Olha, eu fiz a mesma, a Gisele está falando aqui, tá proibido mesmo. Eu mesma proibi meus pais, né? Falei, agora é eu que mando aqui. Vocês vão ficar dentro de casa. Aí eu fiquei, né? Gisele é É, amiga, jogo Gisele é mudou, né? amiga. É uma jovem lá que faz doutorado em Mato Grosso, já estive lá. Duas vezes, né? Tem muita gente amiga que entra, fica olhando e tal. Né? Parece que o jogo virou, né? Agora é os filhos que estão mandando nos pais. É, imagina, imagina. Imagina. Eu falo, meu pai, você vai pra onde? É, Tava não todo pode sair. O pior é que uma fica falando com outra, elas são casadas, né? Tem duas que são casadas, fica falando no telefone. Vou te prender na casa da fulana. eu acho que eu gosto desse tipo de ameaça, entendeu? Não, É, vamos vou te ver. prender na casa da fulana. Você não é para estar saindo, não. O povo quer querendo falar com Isso mesmo. você, você não tem que falar nada, não. Aí conversa. Aí o cara liga, não, o senhor podia jogar para mim. Não, pode jogar para ninguém, não. Mas é uma lenha. Aí o pessoal nosso organiza a manifestação, aí eu digo, não, não vou, gente, não posso, eu só gravo vídeo, faz o que vocês quiserem para manifestação, mas eu não posso, não. Não, mas que, né, professor, o senhor sabe que nós mulheres pretas a gente já parte logo pro definido, né? Esse negócio de ficar Sim. mediando, a gente já fala, não pode, não é, Pá, pá. entendeu? Esse negócio nem afirmativo, nem imperativo, entendeu? É isso aí. A gente já parte logo para esse momento. Bom, acho que já tem um tempinho, acho que agora a gente já dá para começar. Vou me apresentar para quem não me conhece. Oi, pessoal, boa tarde para todos. Fico muito contente com a audiência de vocês, com a presença de vocês nessa live. Meu nome é Patrícia Silva, eu sou funcionária do gabinete da direção do IFIX. Eu trabalho com a professora Suzana de Castro, que é a nossa atual diretora. Eu sou pedagoga, eu fiz doutorado em educação na UF há uns 4 anos atrás, né? Eu estudei a temática racial também, estudei a questão racial no meio jurídico, com foco na escolarização dos agentes jurídicos. E eu estou aqui para apresentar mais uma live, da nossa série de lives aqui no nosso perfil, chamada Bate-Papo. Essa série é para convidar pessoas ilustres, como o professor Ivani, para tratar de temas urgentes e temas que causam alguma angústia na nossa sociedade, na nossa comunidade acadêmica. E hoje a gente chamou o professor Ivani, que para ler.
Para ler toda a nossa, toda a competência do Ivani, eu vou te dar uma colinha aqui. Professor Ivani é pós-doutorando em História Doutor, Comparada está muda. pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Está muda. Está É muda. pesquisador e coordenador da área de pesquisa no Laboratório Assim de vai. História das Experiências. Está Tá ouvindo? muda. Ah. Pesquisador e coordenador da área de pesquisa no Laboratório de História das Vocês estão Experiências me ouvindo? Religiosas na Universidade. Eu estou ouvindo o senhor. Está me ouvindo? Está ouvindo? Mas não estou te ouvindo. Eu estou ouvindo o senhor. O senhor não Mas está me você ouvindo? não está sem voz aqui. Não sei se o pessoal aí está te ouvindo, mas você está sem Pessoal, voz. você... Pessoal, vocês estão me ouvindo ou é só o Hã? professor Ivanil? Está sem voz. Nem aqui, nem aqui. Tá em voz. Sua voz não está saindo. Você tá, a minha voz está saindo bem, rapaziada? Eu estou ouvindo o senhor. Mas a sua não. Vocês estão me ouvindo, pessoal? Sua não está saindo. Os dois, eu não estou te ouvindo. Eu Ah, ó, é que não estou Gisele te está ouvindo. falando que eu tô, que está Deixa eu ver ouvindo os aqui. dois. Eu acho que o senhor tá sem áudio. Fala agora para mim, deixa eu vou te ouvir. Voltando Fala. só a apresentar o professor Ivani, Agora, agora voltou, agora tá? agora sua voz voltou, tá bom. É, Eu tirei fazendo do uma Bluetooth, mas. apresentação breve do senhor, só tem tantas competências que eu não vou conseguir recordar. Então, vou ler aqui rapidinho. Ó, o senhor é pós-doutorando em História Comparada da UFRJ, é pesquisador e coordenador da área de pesquisa no Laboratório de História das Experiências Religiosas na UFRJ. E é membro da Associação Brasileira de Pesquisadores Negros, que é a ABPN, e conselheiro do Centro de Articulação de Populações Marginalizadas. Então, professor, olha, não posso descansar de dizer o quão honrado eu estou e quão feliz eu fiquei com o seu aceite para participar dessa live, que é essencial para a gente, né, da população negra e da nossa população acadêmica também. Bom, primeiro, eu quero aproveitar o dia de hoje, né? Hoje é dia 24 de junho, numa quarta-feira. Normalmente, nesta data, alguns candomblecistas, uma boa parte, né? Faz da roda de Xangô, e nesse momento ninguém está podendo fazer roda, né? Um dia muito importante, né? E nasceram, entre várias pessoas importantes no mundo, nasceram duas especiais para nós do Movimento Negro, né? Faz aniversário nesse dia. A Sueli Carneiro, uma grande amiga nossa, né? Que tem uma referência de mulher negra importante, militante acadêmica, né? Para nossa comunidade, tem um papel importantíssimo, faz aniversário hoje, deve estar comemorando com a sua família. E um outro grande, um grande militante, um jovem, costumo dizer que eu o conheci como ajudante de pedreiro, de macacão. E hoje é uma referência jurídica muito importante para nós, que é o doutor Edio Silva. Né? Nasceram hoje, faz aniversário hoje os dois. Eu queria justamente dar um parabéns para os dois, desejar muita prosperidade, saúde, vida longa, né? E que sempre esteja inspirando aí essa nova juventude. Os dois são da minha geração, né? Que inspira essa juventude com jovens como você, acadêmico, militante, né, como outros, a continuar nessa batalha em construir uma sociedade mais democrática, sem racismo, sem homofobia, né, que seja importante para todos nós. É, eu também quero deixar muito, aproveitando, deixar meus parabéns à professora Sueli Carneiro, que também, como eu, ela também é doutora em educação, fico, né, muito feliz da gente compartilhar essa formação. E é uma honra demais poder ler, estudar a Sueli Carneiro. E eu fiquei muito feliz com a coincidência que a gente marcou a nossa live exatamente no dia de Xangô. Nesse Eu sou dia. filha de Xangô. Eu falei, Meu como eu juntó, virei de irá Xangô. meu juntó, irá meu juntó. Meu juntó. Eu vou fazer, marcamos a live nesse dia. Então,
Então, professor, assim, nosso tema de hoje é para a gente refletir um pouco sobre o movimento, né, negro, Vidas Negras Importam, que surgiu com, né, com o nome americano de Black Lives Matter, e acabou tornando uma dimensão internacional, uma dimensão mundial. Vários países, inclusive o Brasil, tem aderido, né? Para quem não conhece, o Black Lives Matter nasceu em 2013, a partir de um assassinato de um jovem negro na Flórida. Ele foi assassinado por um segurança, e que ele foi absolvido. E uma mulher negra fez uma postagem refletindo toda essa indignação, né, pela morte de um jovem negro desarmado. E isso tomou dimensões que até ela própria não sabia que chegaria. E esse movimento, né, muitas pessoas ainda não sabem, né, ele é capitaneado por três mulheres negras, né? E capitaneado, né, é uma forma de falar, que elas, né, colocam que o movimento ele acaba recebendo adesão e não tem uma liderança carismática conforme era o Martin Luther King, né, e tal. E esse movimento ressurgiu com a morte fatídica do George Floyd em 2020. Então, eu gostaria muito de ouvir do senhor quais são os seus pensamentos sobre esse movimento e especialmente as implicações que ele recebeu aqui no Brasil. Então, vamos primeiro para dialogar com o movimento internacional. Nós temos que também observar o que aconteceu na sociedade brasileira nesse período todo. Lamentavelmente, as pessoas começam a sempre valorizar um fato quando ele acontece, né, em si, com a força que ele tem, sem levar em conta uma coisa que nós chamamos de experiências e acúmulos, né, de processos. Tanto na história americana, isso é importante ver, como na história brasileira, quando tem um esquecimento na história brasileira, às vezes. É como se uma tragédia que acontece naquele momento é a tragédia mais importante daquele momento, né? E daqui a pouco tem outra tragédia, e assim vai. Então eu quero chamar um pouco a atenção de um movimento que é o Força no Brasil. A partir da abolição das a partir da do centenário da abolição da escravatura, ou seja, ele já existia antes, mas ele começou a ter uma visibilidade grande. Foi quando a Associação dos Ex-Alunos da FUNABEM, uma associação de ex-alunos, faz um relatório, né, a pedido de uma organização internacional chamada Salve Nossas Crianças, que sediada na Suíça, em Genebra. Dá um mandato e nós fazemos a partir de uma denúncia de extermínio de criança e adolescente no Brasil, somente em Volta Redonda, na Baixada Fluminense, no Rio de Janeiro. Isso virou um relatório. E esse relatório acabou virando, posteriormente depois, um documento internacional, virou uma denúncia internacional. Em 1991, teve uma campanha no Brasil chamada Não Matem Nossas Crianças. Uma campanha feita pelo Movimento Negro Brasileiro no contexto do primeiro Encontro Nacional das Entidades Negras, do primeiro Enem, né? O Enem de fazer prova para entrar na universidade. Era o primeiro Encontro Nacional de Entidades Negras, que aconteceu em 91 lá no Morumbi. Então, nesse contexto, uma articulação nacional que tinha do Movimento Negro, muito grande, essa campanha foi feita, ela ganhou força internacional, inclusive na época, que o Brasil foi pressionado e por conta disso que nasceu o Estatuto da Criança e do Adolescente. As pessoas não ligam uma coisa com a outra, isso saiu de uma entidade negra articulada com o movimento negro, né? Em geral, as pessoas têm um esquecimento sobre isso. E nós temos que lembrar, né? Também temos que lembrar que a partir de um episódio da morte de um jovem negro, Robson, né, que surgiu o MNU nos anos 70, no final dos anos 70. Então, essa questão da violência policial ou a violência em si contra a comunidade negra, né, sempre foi uma das pautas principais do movimento negro brasileiro. Temos que observar isso.
A questão também que nós temos que observar é, nos anos em 90, há um episódio chamado As Mães de Acari. Né? Você faz uma correlação com essas mulheres dos Estados Unidos, aonde as mães buscavam 11 filhos desaparecidos que até hoje não apareceram, foram assassinados, nunca mais apareceu, que virou uma referência importante. Uma campanha também nacional e internacional feita pelo CEAP na época, e do qual até contou com o apoio da ex-primeira-dama da França, né? Que era Danielle Mitterrand, que virou uma campanha internacional. Nesse período também fomos aos Estados Unidos buscar apoio. Ou seja, esse movimento que cresce hoje no mundo, ele, no caso brasileiro, ele tem um processo muito grande que já acontecia. Levando em conta que, neste período, o grande debate dos anos 80, dos anos 90, era que direitos humanos estava ligado muito aos ex-presos políticos. Estava ligado ao direito da classe média que foi torturada pela ditadura e tal, do qual todos nós somos solidários a esse segmento. Mas não era ligado à questão dos pobres e dos negros, porque isso era como se fosse criminalidade comum. Então, esse trabalho foi o que trouxe os direitos humanos para essa compreensão de que os negros sofriam violações de direitos e eram humanos. Então, foi quando você começou a popularizar a questão dos direitos humanos, né, no Rio de Janeiro, com repercussão no país todo. Não dá para contar a história dos direitos humanos sem contar essa experiência do movimento negro brasileiro e das organizações negras brasileiras, nesse caso específico, do Associação dos Ex-Alunos da FUNABEM e do Centro de Articulação de Populações Marginalizadas. Né? Se você fizer qualquer pesquisa nos anos 80, 90, qualquer pesquisa que você fizer, você vai ver que a figura pública e uma cara negra que lutava contra grupo de extermínio, por direitos humanos, contra a violação, isso está presente. Isso toma uma nova configuração, né? No final dos anos 90, no meados do ano 2000, no início do ano 2000, que essa cara passa a ser uma cara branca na sociedade. Isso é muito interessante, né? Como se direitos humanos você discute na zona sul da cidade do Rio de Janeiro, não a partir das pessoas que lutam na periferia, né? Nas favelas. Então, isso é a primeira coisa que nós temos que observar. Ou seja, direitos humanos sempre foi uma pauta importante, uma pauta prioritária do movimento negro, seja das mulheres negras, seja dos homens, seja do movimento de crianças e adolescentes. Isso não é uma novidade, né? O que a gente observa é que foi capturado para o outro segmento, foi capturado, realmente, pode dizer isso literalmente, que foi capturado, né? Por conta justamente dos trânsitos. Pessoa Ivani. Então, a primeira coisa que tem que fazer é esse demarcador, né? Esse é um demarcador importante. E aí, a minha reflexão é que, mais do que a denúncia do assassinato dos jovens negros americanos, né? Da violência policial americana, que não é diferente da violência policial no Brasil. A diferença é que aqui você tem policiais negros também que acabam confundindo um pouco, não dá para você fazer esse confronto, porque lá é muito clara a figura do branco, né, em cima da cabeça do negro. Aqui, às vezes, você vê um negro na cabeça do outro. E aí? Mas a lógica lombrosiana, institucional, branca, que é a que nos interessa combater, né? Ela é tão presente nos Estados Unidos, na Europa, como no Brasil. Essa lógica de que nós não somos humanos, nós somos um perigo e somos delinquente nato. Né? Essa ideia que está tão presente no, na faculdade de Direito, quem estuda a criminologia, como está presente nas academias de polícia de todo mundo, né? Então, essa é a primeira reflexão que nós temos que ter. Mas há um cenário novo, como você muito bem disse, um cenário novo. Há um cenário novo porque o impacto da mobilização da comunidade negra americana, que é um pouco diferenciada da do Brasil, né? Você lá tem
Por que que o Floyd foi essa repercussão toda ainda, da atrocidade que tem? Tem um aspecto que ninguém fala. Ele era missionário de uma igreja. Ninguém fala sobre isso. Né? Então, esse é uma questão central. Inclusive, ele estava em missão naquele estado ali que ele morreu, que ele foi assassinado. Né? Então, isso mostrou também que as lideranças mais importantes, as estruturas mais importantes das igrejas negras, que é diferente daqui do Brasil, você não tem esse compromisso com as estruturas das igrejas populares, vamos dizer, populares, né? Que estão nas comunidades faveladas, já é um diferencial, né? E também os Estados Unidos tem uma lógica muito importante que tem um debate racial, mas é a luta pelos direitos civis. Então, isso dialoga muito mais com a sociedade, né? De uma certa forma, né? É o racismo, mas é a luta por direitos civis. Esse é um ponto importante de ser também tem também observado. Então, eles têm uma unidade, né, nesse campo. E claro que tem um acúmulo, e é inegável que as mulheres negras têm um papel importante, não só nos Estados Unidos, como no Brasil. Quem é que mais enfrenta a polícia, né? Quando a comunidade é invadida, quando há uma injustiça, geralmente é a mãe, as irmãs, né? A família, as mulheres, e consequentemente acompanhadas das vizinhas, quando conhece esse jovem. Eu moro na Mangueira, estou aqui na Mangueira, eu vejo isso aqui presente. Então, esse papel das mulheres negras é a resistência, a luta contra a violência policial, ou a violência da onde ela quer que venha, porque não é só policial, licença da milícia, do grupo de extermínio. Tem que pensar que a violência vem de vários lugares, né? Então, é muito importante. Essa mobilização, ela sempre foi muito presente, né? Desse papel feminino na resistência dessas lutas nossas. Olha, eu oi, O quadro novo vai, diga. desculpe interromper o senhor, mas Não, deve. o senhor falou uma fez uma fala que me chamou a atenção agora, que eu, né, refletindo aqui, quando o senhor fala do histórico do George Floyd, né, quando que era um missionário, né? E aí, normalmente, quando os casos de violência policial ou violência em geral contra os jovens negros, homens negros, as pessoas, a população em geral, especialmente, eu estou falando aqui do Brasil, elas procuram o histórico das vítimas, né, para tentar justificar aquela ação contra a violência. Assassinado. E não basta ser só um ser humano, você tem que ser um excelente ser humano, né, para Sim. ser digno de conotação de ultraje, né? Que eu me recordo perfeitamente da fala do avô da menina Agatha, quando ela foi assassinada brutalmente. Ele falava: "Mas a minha filha, mas a minha neta, ela era uma excelente menina. Ela fazia curso de inglês." E aquilo ficou na minha cabeça muito tempo, né? Eu solidarizando com aquela dor daquele avô, porque nenhum avô branco, ele fala isso de um neto. Ele Justifica não isso. precisa justificar que ele é bom. Ele não precisa falar que o neto dele faz curso de inglês. Porque as pessoas já se solidarizam que a criança branca não pode morrer dessa forma. Não pode morrer. Mas a gente negra, a gente tem que ser muito bom para obter um mínimo de solidariedade quando a gente está morrendo. Né? Então é assustador quando a gente sai, né, de uma briga, de uma luta por direitos, por aplicar os direitos já formais obtidos e gozar deles na plenitude. A gente não tem que ser só humano, a gente tem que ser um super humano para ter o direito divino, sublime e jurídico de existir, né? Mas mesmo assim, se você observar o que eu estou chamando o silêncio das igrejas no campo popular, vamos dizer, né? Popular comprometida, que está na área popular, e é uma igreja na grande maioria de negros, e às vezes dirigida até por negros, né? E eles são indiferentes a isso. Eu dou um exemplo. O exemplo que você falou é clássico. A Agatha era evangélica, de uma família evangélica. Né? Ela era de uma família evangélica.
Não é isso? É, o menino João Pedro também parece que é a mesma coisa. O que eu chamo a atenção é que, se nos Estados Unidos a segregação levou você criar igrejas negras, né? E as igrejas, elas são lideranças na comunidade, né? O pastor, ele não é o pastor só, ele é liderança da comunidade, trata do desenvolvimento da sua comunidade. Então, ele é comprometido. Não é à toa que, quando acontece eventos como esse, os pastores vão para frente, né? Ele tem que defender a sua comunidade. Aqui você não vê isso. Aqui fica muito na conta do indivíduo, né? Aqui é um problema individual, um problema pessoal. Lá não, passa a ser um problema coletivo. Então, essa consciência que tem que crescer no Brasil, nossa, pelo menos, né? De que o que acontecer é com a coletividade, é com a comunidade em geral. Todo mundo se sente ameaçado da mesma forma. Não adianta você ter estudado, ter feito universidade, ter tido seus diplomas, ser negra. E se morar na comunidade, mais ainda devido à questão do espaço, né? Esse espaço é o espaço do controle. Então, nem todo mundo tem essa noção. Eu estou chamando atenção um pouco sobre isso. É mais difuso. No caso brasileiro, é mais difuso. E aí o movimento negro, as mulheres negras, né? Os jovens negros têm peitado isso. É, de uma certa forma, e não é à toa que isso nem sempre ganha solidariedade. Observa que, no caso, se lá o protagonismo da luta, né? Vida negros importam, é da comunidade negra, aqui está tentando ser apropriado para um outro segmento. Observa isso? E entra como mais um item, não entra como principal item. A maioria das manifestações que eu vi isso. É mais isso, mais aquilo, e porque como tem que dialogar com o que aconteceu? Então, os grupos políticos, né, não pelas suas convicções, eles pegam esse tema como mais um tema, e aí uma turma lá vai junto, mas não é, você não vê esse tema como tema principal. Porque o racismo, ele é principal para discutir a democracia, o Estado laico, a liberdade, discutir a economia, discutir a educação, a saúde. É o principal tema. E Não, e levando em conta até que lá eu vou você te tem dizer. 3% da população e aqui é mais de 54%, é um tema mais central ainda. Então, essa captura, esse debate dentro do tema, né? A captura do tema em si, né? Do protagonismo, é um problema. Eu acho que isso é um problema. Não que nós não queremos que os brancos aliados estejam conosco, que é o que aconteceu lá. Serve que lá a comunidade negra é protagonista, há muitos jovens brancos juntos, é visível, mas a comunidade negra é protagonista, e os brancos conscientes têm um papel. Exemplo, no confronto com a polícia, um grupo de mulheres brancas se colocou à frente da polícia. Né? Para justamente, se quiser, bate na gente. É mais difícil, né? Isso é igual aqui. Aqui é a mesma coisa, né? Tu vai bater no branco, tu não sabe nunca o que é. No preto já bate, independente do que ele é, porque tu acha que ele é culpado mesmo. Então aí já bati no doutor, já levei o doutor aí na delegacia da confusão, né? O matou o dentista, e era dentista, não era. Né? Mas você vê justamente isso. Então, vai trazer muita reflexão. Agora, observa que o movimento, ele acabou trazendo um debate que não se esperava, que é justamente sobre o racismo, a escravidão e a colonização. Né? Na Europa, o que está em xeque, não é em xeque, vai chegar no Brasil. Ainda não chegou no Brasil com a força necessária, mas vai chegar no Brasil esse debate. Né? Por mais que as pessoas estejam solidárias, começa a falar, aí alguns brancos cedem a live para você falar, não, é uma coisa maior do que isso. É muito maior do que isso. Né? Porque vida negras importa, não é só o caso daqueles que são assassinados, né? Que é a maior tragédia que nós temos. Mas vida negra importa também pelo silêncio e ausência que nós temos nos espaços da universidade, né? Crescemos do ponto de vista de alunos, mas não crescemos do ponto de vista de professores. A ausência também é uma morte. Então, vida negra importa nesse espaço. Vida negra importa também do ponto de vista da discussão na economia, né? Nas empresas. Vida negra vai importar muito do ponto de vista do espaço no empoderamento político, né? Que é importante. Não, isso O é cenário extremamente. começa a observar isso.
Não, é isso que o senhor tem falado, né, dos brancos conscientes. Isso é um aspecto que tem me chamado a atenção, né, nesse alvoroço, nesse contexto todo que está surgindo, é que esse engajamento dos brancos aliados não é um engajamento permanente, né, é um engajamento de ocasião, né, acaba sendo, reconheça, né, que há brancos aliados e que tem uma participação mais consistente na luta antirracista, mas aquilo a gente tem percebido, pelo menos nas últimas semanas, é um engajamento mais de ocasião, né? E aí que acaba se dispersando da luta que é contínua. Nós negros estamos lutando continuamente, o senhor especialmente, né? Que está lutando nisso desde que eu nasci, o senhor já estava lutando contra todo esse contexto. Queria que o senhor pudesse falar mais um pouquinho sobre justamente o papel do branco nesse contexto. E também quando eu percebo, professor Ivani, que quando eu discuto essa temática, especialmente com brancos muito jovens, eles sempre me perguntam, mas Patrícia, e o branco pobre jovem? E como é que fica nisso? Por que que todas as vidas não importam? Porque só as vidas negras importam? Então, se o senhor pudesse discorrer um pouquinho sobre isso, seria muito bom. Primeiro, eles têm que entender que a vida negra importa, que a do, pra, que a do banco pobre possa importar mais ainda. Porque toda vez. É isso que ele tem que responder dessa forma: que toda vez que a comunidade negra luta por direito. É, quer ver, eu dou um exemplo. Debate da cota, quando nós começamos lá no ano 2000 e tal. Aí eles lembraram dos bancos pobres, que eles nunca pensaram nos bancos pobres. Mas o engraçado é que eles colocam uma contraposição, eles são desonestos. Porque, né, ninguém discutia assim, ó, na cota de negros e na cota dos brancos nós vamos reservar uma vaga para os brancos pobres. Não, eles queriam que os bancos pobres disputassem com os negros. Eles usam como se fosse uma coisa de conflito, de atrito. É impressionante isso, né? Que é uma forma muito... debate. Porque, e tanto que são beneficiados. Aí vem com o debate da chamada das cotas sociais, que é uma outra, na minha opinião, um outro artifício que usam do racismo. Porque eles não querem assumir que tem uma questão racial. Então, e para nós, não. Eu costumo dizer que os brancos pobres, os indígenas, são muito bem-vindos. Toda vez que nós crescemos na luta por direito, eles são incluídos, são beneficiados. Então, a gente não tem que responder isso. Os brancos é que têm que responder se eles estão dispostos, dos seus privilégios, a abrir mais espaço para os brancos pobres. Não somos nós, não cobre de nós isso. Eles não são nem solidários com os brancos deles. Lembram nessa hora. Como se fosse um contraponto. Então a gente não tem que cair nessa armadilha, né? E a questão central é a armadilha. A questão central também é, mesmo quando uma parte deles é sincero na questão da luta, a relação é de subalternidade, né? Isso é muito interessante observar, porque o cara quer continuar dirigindo. Eu vou dar um exemplo: o debate eleitoral no Rio de Janeiro. O ano passado nós fizemos um manifesto chamado Diversidade Carioca, que colocava a necessidade de lançar uma candidatura negra para a Prefeitura do Rio de Janeiro, né? E fomos justamente conversar o pessoal, Frente Favela, Alternativa Popular, né? A Nova Frente Negra Brasileira, com vários intelectuais que assinaram, muitos artistas brancos, de fato, convencidos de que era um caminho importante. O engraçado é que os dois partidos mais à esquerda não querem nem conversar sobre esse documento. Nem tratar do assunto, né? E os progressistas, mais ou menos do centro, o PCdoB, o PSB e mais o PDT, conversaram com a galera, né? E o interessante, que até então que se colocava uma candidatura branca, que seria a candidatura da unidade. E eu já questionava isso, né? E o pessoal não gosta, né? Quando você questiona, eles não gostam. Eles Não gostam gosto. é que você baixa a cabeça. Quando você começa a discutir o seguinte, não, não é unidade, não pode ser por aí. Já dizíamos, devido isso, a conjuntura brasileira, que falava da intolerância religiosa, do racismo, da homofobia, já falava isso antes da questão americana aparecer com essa força toda, já se colocava aqui. Isso foi o debate da eleição passada, inclusive. Isso dizia que era importante uma candidatura negra majoritária, já se dizia isso na eleição passada, para que pudesse, não era nem questão de ganhar ou não a eleição, mas pudesse trazer esse debate como um tema importante para o processo eleitoral. E, no entanto, não era isso.
Né? No entanto, o que se discutia era uma negra para ser vice. E eu já questionava isso, inclusive, eu dizia, ué, se serve para ser vice, por que não serve para ser a candidata? Né? Então, observa como é que as coisas funcionam. Aí eu vi um questionamento feito na rede, uma liderança, né? E ela diz o seguinte: não, o meu mandato nasceu fulano e fulana, ou seja, o meu mandato. Ele não diz que essas pessoas contribuíram com o mandato dele, ou seja, o mandato dele é generoso. O mandato dele é que dá justamente essa representação. Fiquei bobo com a história, né? Então, você não percebe, mesmo quando eles querem ser legal, eles são extremamente racistas. Mas tem gente nossa que acha que não. E aí sacaram outro candidato, com outro perfil. E aí a minha crítica era justamente, rapaz, mas nesse partido tem deputados que são de favelas, negras. Por que não uma delas? Certo? Aí, de novo, ficaram nervosos, né? Porque eu disse justamente isso. Né? E quando você está fazendo essa fala, você não está fazendo uma fala de crítica pessoal à atitude do cara. É o contexto e a mentalidade com que essas pessoas funcionam. Até que um partido lançou, de fato, uma candidata, né? Afirmou lá a candidata, que ia ser vice, agora é candidato. E impressionante que o outro sacou. Engraçado. Se servia para vice para fazer unidade, já não serve mais. Então, botar dois pretos para disputar. Que é o que estamos vendo no cenário. Né? Para disputar. Certo? Eu não estou dizendo que não tenha qualidade. Estou dizendo apenas como a estratégia deles, que não é nossa, como é que faz. E é claro que ninguém critica que é uma atitude divisionista. Ninguém critica. Do lado de cá, nós que estamos no manifesto e que não queríamos uma solução burocrática, né, uma solução política, continuamos no debate. Porque o nosso debate é isso. Aí os partidos que estavam no diálogo lançaram uma chapa totalmente branca. Aí saiu uma nota de repúdio. Não sei se você já viu, tem uma nota de repúdio. Né? Uma nota de repúdio. Amanhã vai sair no jornal, vai ter mais confusão ainda. Porque Eita. eles acham que nós não sabemos fazer política. Você tem que ficar o bel prazer do cara te dar ou não quando ele quer. Ok? Eu tenho dito que o manifesto, independente de qualquer resultado, ele já é vitorioso. O fato de você ter duas candidatas mulheres negras já postadas, não sei o que vai acontecer mais na frente, que muita água ainda vai rolar por debaixo do pano, né? Muitas. Né? No fundo, já é vitorioso. O grande problema da comunidade negra não é só isso o candidato. É também, mesmo os outros apoios que as pessoas dão, como é que é o processo de governar. Porque nós já demos muito apoio à Degrada, que ajuda inclusive a esquerda, né? Por várias razões, nós estamos tirando base social, mas na hora de você montar o governo, né? A turma, nós não governamos. Nem os liberais, se você observar isso. Né? Você não consegue ser secretário. Não estou dizendo secretário do movimento negro, que o cara quer botar secretário de igualdade racial. Não estou dizendo isso. Porque nós temos, você mesmo, a educadora, por que não secretário de educação? Né? O secretário de saúde. O dado novo que tem é essa juventude. Né? Tem uma juventude muito mais bem preparada do que tinha na minha geração. Vamos dizer que a minha geração é vitoriosa, porque ela conseguiu direitos e conseguiu que essa nova geração tem doutor, tudo quanto é a coisa, da física, da química, né? Isso é um grande motivo de orgulho para todos nós. Então, os brancos precisam ser mais sinceros nessa avaliação, né? Eles têm que ser sinceros, porque, no fundo, se você vai falar da questão racial, esse é que é o medo das pessoas, é porque elas apoiam, mas elas ficam meio assim, o protagonismo não é deles. Não pode ser dele. Esse conflito também tem tido no próprio campo da religião, do candomblé, né? Religiões de matriz africana. E o cara, ele é iniciado. Ninguém está dizendo que ele não é. Ele passou por tantos rituais. Mas a figura pública fica muito estranha. Né? Muito estranha. Então, essas pessoas precisam entender que, de uma certa forma, elas, mesmo progressistas, eles estão num lugar de privilégio na sociedade. É disso que nós estamos falando. A Não, cor é um lugar também de privilégio, né? e não é reconhecer só esses privilégios em redes sociais e em discursos, é reconhecer na ação prática, né? Isso é uma Sim, coisa sim. importante quando o senhor fala que nós somos chamados para
Secretaria de Igualdade Racial, Superintendência de Diversidade, né? Quando a gente tem uma gama já hoje de formados e competentes em áreas diversas, mas nós não somos chamados a assumir essas funções. Isso é uma das razões que eu, pessoalmente, gosto muito da Flávia, a jornalista da Globo News, né? Porque ela é uma mulher negra que ela conseguiu transmutar a temática dela. Ela consegue falar sobre assuntos diversos. Ela é convocada a opinar sobre economia. Eu acho ela fantástica. Para mim, ela é uma inspiração. E quem dera que a gente pudesse ganhar espaços em outros lugares que não fosse só para falar de negritude e racismo. E aí... Os negros têm que entender isso. Você tem que falar a partir da questão racial da economia, como ela faz. A partir da questão racial da saúde. Você também não adianta você ser generalista, né? Porque esse discurso universal, construído pelo Hegel, é um discurso racista, tanto quanto o discurso liberal, né, do Locke. Tanto. Todos os dois são racistas. Todos os dois, nesse mundo do século XVII, do século XVIII, são extremamente racistas, eram senhores de escravo. O Hegel não era, mas o Locke era. Mas o Hegel, quando ele escreve a universalidade, ele faz um documento sobre a geografia universal, ele diz que a África não era primitiva, não tinha história, não tinha civilização, não tinha nada. Ele diz isso, como a Ásia. Quem diz isso é o Hegel. O Kant vai dizer, pior ainda, o Kant vai dizer que os negros, além de cheirarem mal, tinham a pele escura por maldição divina. Está escrito, os caras escreveram. Então, esse conceito de humanidade que se forjou e que é o modelo ocidental racional, né, científico, ele é extremamente racista, ele é excludente. Então, eu digo do Hegel porque é o cara da dialética, né? Que todo mundo vai e fala isso na dialética, né? Muito bem, não, porque é o da dialética, o pai do Marx e tal. O pensamento do Marx, do ponto de vista um pensamento racional econômico, né? Porque ele também tinha mesmo as questões do racismo, como tem qualquer lugar. Esses progressistas têm isso nas suas atitudes. E quando você fala com eles de igual para igual, complica. É o caso. Por que que tem... Então, assim, você é um cara muito bom, um cara forte. Mas por que que a esquerda tem um problema com você? E você é de esquerda. Com origem da esquerda, inclusive. Continua. É por isto. Porque não é um lugar de subalternidade. Porque Spivak aqui, né? Pode falar o subalterno. Está lá dito. Ela faz uma crítica, inclusive, ao Robert Ball e o Thompson, dizendo justamente isso. Que, às vezes, o cara é legal, mas ele tende a ser tão colonizador quanto os colonizadores conservadores. E é isso que essa esquerda tem que entender um pouco, que a gente não é contra a esquerda, não é um discurso de direita contra a esquerda, não é essa a discussão nossa. É que falta uma reflexão de compreensão do nosso papel de protagonista nesses projetos. Enquanto ela não reconhecer isso, né, não está certo, porque a direita a gente já sabe como é conservadora. Agora, se encontrar essas atitudes, né, naqueles que nós escolhemos para ser o aliado estratégico, né, o aliado tático, porque parece que nós somos aliado tático deles. A questão racial é tática para eles, não é estratégica. Para nós, ela é estratégica. Então, é esse que é o debate que tem que ficar claro nos projetos políticos. Para nós, não é tático. Né? Para nós, é estratégico. A educação antirracista, ela é estratégica. A afirmação da Lei 10.069, ela é importante, ela é estratégica. Discutir a saúde a partir da questão racial, ela é estratégica. Discutir a questão econômica a partir da relação racial, ela é estratégica. Discutir uma política internacional, ter uma África como referência importante, ela é estratégica. Não quer dizer que você vai abandonar a relação com a Europa, nem com os Estados Unidos, nem com a Ásia. Não é isso que está se dizendo. Está dizendo apenas qual é a prioridade. Então, precisa-se ter muito claramente, né, essa compreensão, e não se tem. Por isso que uma juventude, estou vendo aqui, inclusive, o Jonathan, né, e outros aqui, ela está inconformada. E aí o pessoal acha como se fosse uma coisa menor, porque aí os brancos, os negros também, que às vezes estão dentro da caixinha partidária, ligado ao mandato A, mandato B, não entendem isso, acham que é contra. E aí acho que fazer o discurso puramente ideológico, dar conta. Não dá, é igual a questão religiosa. Eu estou vendo várias lives de jovens negros começando a discutir, a criticar justamente a igreja, o quanto ela é racista. Tu imagina, se nunca pensamos em ver isso antes. Né? Então, a questão racial era uma questão chave
para discutir a democracia, a liberdade, né? E as relações econômicas no Brasil, senão não vai. E relações políticas. Porque não dá para você compreender como os partidos políticos não compreendem isso. Porque não adianta também botar uma figura negra só como figura e fazer discurso de branco, né? Porque não, peraí. Não dá pra... totalmente, né? Na palavra. Não dá para falar, porque sabe como é que é? Tem que falar para todo mundo. E é questão identitária. Hoje mesmo eu falava isso. Uma orientanda minha do doutorado, que é minha assistente, ela, não, questão identitária, porque eu falei, a direita usa e ela é identitária, que ela diz claramente, né? O Bolsonaro diz que tem que ser branco, cristão, né? Ocidental, ele diz isso. Isso é o quê? Não é identidade? Isso é identidade. Do lado de cá, aí do lado de cá, a esquerda começou a achar que isso era um problema, né? Porque tira voto, tem que ganhar voto, tem que ir por cento por bem. Aí, não pode ter um candidato porque é uma questão identitária, entendeu? Mas os candidatos brancos e as candidatas brancas é identitária ou não é identitária? Quando você coloca na televisão, é identitária. Então, a gente não pode cair nessa armadilha, porque, lamentavelmente, tem gente nossa que cai nessa armadilha. E nós temos que ter uma armadilha mais romper com essa armadilha e com força. Né? Eu tenho dito, inclusive, o fato de eu ser candomblecista não quer dizer que eu não vou me dialogar com os negros evangélicos. Eu preciso dialogar. Precisamos construir lideranças evangélicas negras comprometidas com essa agenda, que é o que está acontecendo. Né? O Kleber Luke teve esse trabalho, a ideia que estou vendo, a ideia aqui, tem feito esse trabalho. Né? Muitos outros jovens evangélicos têm feito. E é isso que nós temos que fazer. Então, a diferença entre nós e esses grupos, para ver se eles são comprometidos ou não, é justamente essa. Né? Ou seja, nós vamos ser protagonistas de um projeto para a sociedade? Vai se pensar a sociedade a partir desses grupos? Né? Enquanto não for assim, a manutenção do statu quo, seja progressista ou não progressista, é branco. É duro isso. Não adianta o cara dizer que é leal, é solidário e até ali. Aí na hora da disputa ele te coloca para trás, porque tu tem que ir atrás dele, porque ele tem que ir na frente. Então, é um pouco isso. Né? Não, mas é também, né, professor Ivanel, acho que a gente, nós negros, a gente tem que começar a olhar com mais criticidade os nossos brancos solidários, aliados, e tirá-los desse trono de marfim que a gente coloca porque eles são aliados, né? Né? E então, lançar isso e falar assim, olha, você é aliado no discurso, mas na prática não está sendo. Né? Até porque eu concordo muito com a Conceição Evaristo quando ela fala que os brancos aliados não estão fazendo nada mais do que obrigação. Né? Ela falou uma vez, ficou na minha cabeça. Tá nada mais que obrigação, você não merece prêmio por isso. Não, e depois depende do espaço que você está. Do espaço, exemplo, eu sempre conto uma experiência, eu já vi várias experiências nessas relações. Eu fui o candidato a vice-prefeito com Chico Alencar em 96. A chapa do PT era Chico prefeito e Ivani vice-prefeito. Eu sei o que aconteceu. A experiência que eu vivi ali. Mas se não bastasse, não. Isso foi lá atrás, Ivani. A coisa melhorou. Eu lembro, o ano passado, eu fui apresentar um trabalho que tanto o pessoal me perturbou e tal, na PUC, na pós-graduação da História. E aí eu vi uma banca montada lá, né? Uma pessoa, que eu não vou citar o nome aqui, mas estava na banca. Aí começou a falar, quando eles me veem na banca, é muito engraçado que tem isso, né? Quando o cara vê você, o cara faz um discurso racial maravilhoso, faz um discurso para você, né? Para te convencer que ele é legal. E aí criticou o Bolsonaro com relação ao Hélio Bolsonaro e tal. Fiquei calado, quieto, e quando eu levantei e fiz a questão, falei justamente sobre isso. Falei, não é diferente o que o Bolsonaro faz com o que alguns setores nossos fazem com a população negra. Né, como acessório. E aí fiz uma crítica, porque o debate era sobre Marielle, eu falei sobre o papel da Marielle, que ela queria ser candidata ao Senado e não quiseram que ela fosse ao Senado, ela seria vice. Né? E um debate sobre o Samba da Mangueira, que todo mundo elogiava, eu falava daquele debate que houve justamente sobre a família da Marielle e a Mônica. Né? E como se botasse um debate do racismo e a homofobia. Imagina, se a gente entrar nisso, está todo mundo lascado. Né? A quem interessava esse tipo de contrato? Foi a pergunta. Bom, o cara, depois, na resposta dele, ele levanta e diz para mim que eu estava sendo antiético. A primeira coisa que ele disse foi isso, né? Ele entra na questão, como fosse questão moral. Eu estou calado observando ele. Que eu deveria buscar a secretaria de preto do partido dele para colocar a questão. Ou seja, ele diz assim: ó, vai na cozinha. Eu, pós-doutor,
né? E parece que esse cara tem doutorado, branco, ele falou no lugar dele de branco, senhor, né, da Casa Grande. Se fosse alguns anos atrás, quando era mais jovem, ele ia apanhar muito ali. Mas eu preferi não criar, porque sempre nessa hora parece que nós somos barraqueiro. Eu deixei ele se esborrachar sozinho e conto essa experiência. É disso que eu estou falando. E eu tinha votado no sujeito, não tinha mais essa, né? Eu e minha família, né? Entendeu? Eu falei, e votaria de novo, porque num contexto complicado, eu vou votar de novo. Mas é impressionante quando ele se senta, e ele falou com raiva, né? Então você observa, quando eles se incomodam, ele nem pensa no que você está dizendo. E coloca a branquitude dele como se ela fosse superior. Vai lá e conversa com os negros do meu partido. Olha só. Eu não vou conversar nunca com os negros do seu partido. Nem quando eu estava no PT, eu fui de secretaria de movimento negro do PT, nunca fui. Eu falo é com a direção, de igual para igual, disputa é a direção de igual para igual. Nunca fui subalternizado, nunca, nesse lugar, nunca ninguém me colocou e nem vai me colocar. E isso incomoda quando você fala a partir desse lugar de igual. Aí vai dizer que você é prepotente, que você é não sei o quê, aí o Você chapeuzinho que você é usa. raivoso. É o vendedor de cuscuz que eles falam, né? Ele tem toda a coisa pejorativa que eles constroem, que eles vão disseminando, né? E, infelizmente, muitos negros que estão, às vezes, nesse campo não percebem isso, que é o racismo dos caras. Então, você Ah, tem que cansei de ouvir tratar de isso. igual para igual. Igual quando entra na academia, a mesma coisa, né? Ah, o fulano é doutor, também sou doutor. Então, é doutor para doutor. Não tem conversa. Né? Ele pode até ter, entrou mais jovem do que eu, leu um pouquinho mais de livro, mas a experiência empírica ele não tem quase nenhuma. Então faz parte desse diálogo. Então acho que você falar a questão racial e os negros têm que se colocar nesse lugar. Não é com raiva nem de exclusão, nem uma briga contra branco, é contra o racismo. Contra o Eu acho que racismo. não é igual a intolerância religiosa, é contra a intolerância religiosa, não é contra a evangélica, é diferente. Então, agora, se você não souber ler a sociedade, a estrutura social e esses espaços como eles se reproduzem, você acaba ficando no lugar de subalternidade, que eles adoram isso. Ah, vou trazer o fulano, né? Tem muitas vezes, eu vou lá chamar o Ivani, né? O Ivani resolve. E o que eu tenho feito nesse momento é empoderar da nossa juventude. Exemplo, os meninos que fizeram o manifesto, apoiam o manifesto, até na universidade aí no IFIX, né? A gente faz os encontros, as plenárias, né? Agora fizeram a nota, mandaram a nota para mim. Aí eu digo: não, só coloca o um negócio aqui ou tá aqui, mas vamos lá na nota, entendeu? E vou para a reunião, da Brigó, me centraliza, tem que vir para a reunião. Porque essa juventude ela tem que ser empoderada para não ficar no lugar que nós, a nossa geração, acabou ficando muito refém um pouco, né? De vai aqui, vai ali, de possibilidade, um acho que vai abrir a porta e quer fechar a porta para o outro. Nós não temos mais que estar nessa. Eu acho que os caras nos sabotam muito bem e ainda colocam o preto para poder te sabotar, para falar mal de você. Coloca o macumbeiro para falar mal do outro. Um usa contra o outro, né? E tem gente que entra nessa, né? Às vezes por migalha, né? Entra nessa. Como diz o Luther King, já falava um pouco sobre isso. Nós não temos que entrar nessa. Eu costumo brincar com todo mundo que eu já tô um idoso, né? Eu tô para deixar legado. Tô com 65 anos, não estou buscando carreira, já sou um aposentado. Até vou funcionário público aposentado, federal aposentado. Então eu não tô, mesmo na academia, o meu papel, que todo mundo sabe, é um pouco nessa direção. Então, vidas negras importam, tem a ver com isto. Não é só vida negra do ponto de vista da violência policial, é também. Prioritariamente mas é também nos outros espaços sociais e políticos e econômicos e culturais que nós não estamos. Né? Esse é que é o dado. A gente tem que ampliar essa preocupação. Porque lá nos Estados Unidos não estão, mas tem uma classe média forte, negra, tem uma galera negra lá, muito forte. Né? Eu estive lá em janeiro, inclusive, desse ano sendo homenageado pela família do Luther King. Sei como é que se configura, mas aqui no Brasil vamos configurar quando? Quando que eu posso olhar na frente, ver uma jovem como você e como os outros, né, doutores, serem respeitados como doutores, de fato, mas não é só para poder botar na mesa para ampliar, para dizer que tem democracia racial, mas é de fato, né, efetivamente. Né? Será que eles vão defender que, bom, eu ganhando o governo, a crioula tal vai ser a secretária de educação? Porque isso tem um efeito para os meninos, inclusive. A escola pública é onde a nossa comunidade está. Então precisa ter essas referências. Na saúde pública, por que que nós temos que defender o SUS? Porque a nossa turma está no SUS. Por que que a gente tem que ter uma proposta para o mercado informal de trabalho? Porque 40% do nosso pessoal está no mercado informal de trabalho.
Então, o secretário de trabalho tem que ser alguém que tem essa preocupação. Tem que ser um negão, pelo menos, que entre lá, negrada, pelo menos, o camelô, pelo menos. Não, aí, ou você aí, ó, parece até com a cara do meu tio, do meu primo, vamos aqui conversar. O cara tem que sentir uma empatia, né? Não é, ô doutor, chamou de doutor, já complicou. Quando diz assim, ô doutor, mas coisa é isso, a gente tem que nos chamar de doutor, mesmo que nós somos doutor. Agora, quando é igual quando você me convidou, eu nem sabia quem era, né? Eu costumo dizer que uma figura pública, ela tem que ter muita consciência com relação a isso. Porque eu cheguei aonde cheguei, porque muita gente contribuiu. Gente até que eu não conheço, porque eu estou na luta há 40 anos. Então, se uma pessoa, eu sempre digo assim, preto, favelado, macumbeiro, como diz aí na gíria, né? Me convocou, ex-aluno da FUNABEM, que fez aluno da FUNABEM, convocou, não é pedido, não é favor, é convocação. Então, você tem que ter essa Ai, noção muito Jesus. clara, você tem que estar a serviço. Agora, claro, tem certa lógica, você sabe que é de utilização, você já coloca um freio. Mas você não pode dizer que não vai dialogar, que não vai conversar, né? Eu acho que é um pouco isso que nós temos que pensar com carinho, dar uma contribuição mais efetiva. Nós estamos num momento muito rico para nossas questões. Eu só preciso acertar a minha geração com essa nova geração que você representa. E é o momento de largar o bastão. A minha tem que entender que tem que largar o bastão, né? E a de vocês tem que entender que pegaram uma estrada mais bem pavimentada do que era antes. Vocês não estão pavimentando a estrada, porque, no fundo, a juventude já está inventou a pobre. Não, agora somos nós mesmo. Não, meu filho, a estrada era muito mais difícil, entendeu? A estrada agora já está com menos buraco, entendeu? Está com saibro. Agora você vai colocar o asfalto, que é para gerações futuras andar no asfalto. Depois o outro Andar no vai salto. poder. Vai dar de bicicleta no asfalto, depois o outro lá na frente já vai comprar o carro, né? Aí tudo bem. Mas é uma estrada. E ela não começa do nada. Primeiro você vai devastar o morro, não sei o que, para fazer a estrada. Então ela já está meia caminhada, né? Quem veio antes de nós pegou, não pegou nem buraco, pegou o morro para poder abrir e fazer a estrada, pelo menos para abrir o caminho. Primeiro abriu o caminho, né? O outro veio, o Abdias veio e já largou um pouquinho mais, entendeu? O Abdias, a galera largou. Aí eu, a Maurício, mas a outra galera já botamos pelo menos saibro, né? A Joselina e tal. E agora vem vocês que vai ter que botar o asfalto. É essa a questão. Não é de que eu sozinho vou resolver a vida, porque não resolve. Professor Ivani, olha, eu queria agradecer muito a sua participação. Nosso tempo está quase acabando. Foi tão bom, foi tão gostoso que a gente nem viu o tempo voar. Então, assim, eu quero agradecer em nome da nossa diretora, a professora Suzana de Castro, agradecer em Eu nome da conheço a direção do Silvana. IFIX por seu aceito o Conheço. convite. Quero agradecer todo mundo que assistiu aqui com a gente e espero que vocês continuem acompanhando o nosso canal. Né? O professor Ivani também tem o um perfil dele, que todos os dias ele faz live com pessoas né, o pessoal do Movimento Negro. Não deixem de acompanhá-lo também, por favor. Olha, e de novo, é uma honra o senhor ter aceitado o convite. É, como o senhor disse, o senhor é uma geração que é precursora. Se eu estou aqui, se Catiúcia está aqui, se o Vitor Matos está aqui, é porque foi pessoas como o senhor que possibilitou essa nossa entrada, né? Então, eu só tenho a agradecer e honrar a geração que precedeu a gente. E eu fico orgulhoso de saber que vocês são continuidade. Na cultura africana, ninguém é indivíduo. Na cultura africana é continuidade. Ninguém nasce como Continuidade. indivíduo. Indivíduo é coisa do liberalismo. Então, se a gente entender isso, é continuidade. Fico feliz que está tendo uma boa continuidade, que vai deixar uma base para que outros possam continuar essa luta até a gente ver que tem uma sociedade diferente para os nossos. Eu já sou bisavô, a minha bisneta. Então tá, então, gente, uma boa tarde. Fique com Deus, Tá. se cuidem. Um abraço. Olha, aproveitem minha quarentena para aprender novas coisas. Tchau, gente. Tá.